começa com informações sobre as prisões de homens suspeitos de participação na morte do sargento José Aldi Silva, de 57 anos, assassinado no Parque Brasil 3, na zona norte da nossa capital. A suspeita é que eles seriam os mesmos criminosos flagrados por câmeras de segurança assaltando esse posto de combustíveis na região do bairro Santa Rosa. A moto apreendida com eles é a mesma usada no assalto a esse posto. A Polícia Militar realizou no início da tarde desta terça-feira a Operação Saturação. Operação essa que teve a Santa Maria da Codip como principal local. Várias equipes do BEP, RONI, BOP, dentre outras, participaram desta ação, como tinha como principal objetivo a realização da prisão de indivíduos que teriam participado da morte de um sargento da Polícia Militar do estado do Piauí. 5 pessoas foram conduzidas aqui para a sede do DRACO. 2 delas estariam diretamente ligadas a um assalto a um posto de combustível. Imagens de câmera de segurança flagraram o momento. Algumas roupas que foram apreendidas batem com as características das roupas utilizadas pelos assaltantes. Um outro homem foi preso pelo crime de tráfico de drogas. Ele também estava de posse de munições e um carregador de uma pistola. Outros 2 homens foram encaminhados também aqui para o DRACO para prestar esclarecimento sobre sua participação em relação a crimes naquela região. Agora, toda essa investigação ficará a cargo da Delegacia de Homicídios e também do DRACO. O delegado Charles, juntamente com o coronel Alves do BEP, prestaram aí maiores esclarecimentos para a nossa equipe. 5 indivíduos foram conduzidos aqui por equipes da Polícia Militar. 2 deles a gente já tem as informações que participaram de um roubo a um posto de combustível lá na região do Parque Brasil. O outro foi identificado de posse de uma certa quantidade de entorpecente, algumas munições e também um carregador de pistola. Isso aí vai ser autuado por esse crime, né? Os outros a gente está analisando aqui também essa situação, até porque vários celulares foram conduzidos com os outros 2 criminosos. A gente está analisando para ver se realmente alguns desses celulares é produto de roubo ou furto, né? Algumas pessoas perguntaram se esses indivíduos eles têm relação com a morte do policial militar. Esse inquérito ele está sendo conduzido lá pelo DHPP. É muito prematuro ainda a gente fazer qualquer afirmação. Sim, nessa operação saturação que está sendo realizada pela Polícia Militar na Grande Santa Maria, nós conseguimos também prender um traficante com a porção de entorpecente, balança de precisão, um carregador e munições. Foram Lindalva, Parque Alferraz, mas desses 4 nós temos 3 com participação no roubo e um que foi conduzido está sendo ouvido também aqui pelo DRACO e o outro, que é o 5º, né, que é envolvido com a parte do tráfico de entorpecentes. Todos na região da Grande Santa Maria. Você que acompanha a nossa programação sabe muito bem que a polícia ela costuma atuar para evitar mortes violentas. Esse é o trabalho da polícia, são estratégias e mais estratégias. Quando essas mortes acontecem, independente da vítima, a polícia volta os olhos para esse local, para essa região. Nesse caso, a região norte da nossa capital, da nossa Teresina. Operações sendo deflagradas na região justamente para tentar evitar que novas mortes violentas aconteçam. E principalmente, trazer à luz para você de casa, para a imprensa, os autores desses crimes, dessas mortes violentas. Uma operação é deflagrada e suspeitos são presos e responsáveis pela morte desse cidadão. A gente vai seguir acompanhando todos os detalhes, mas você de casa pode ter certeza que muitas outras operações e diligências vão ser realizadas por conta dessa morte violenta em específico.